Momento de reflexão com Padre Martinho Lenz. Francisco critica o mal da fofoca. As fofocas são criminosas, pois matam Deus e o próximo, disse o Papa. Foi uma expressão muito forte que o Papa usou já no dia 13 de setembro de 2013, lá no começo do seu pontificado. E agora ele voltou a usar. Francisco advertiu que quem fala mal do próximo é um hipócrita, que não tem a coragem de olhar para os próprios defeitos e fica falando mal do outro. Por que reparas no argueiro que está no olho do teu irmão e não reparas na trave que está no teu próprio olho? Diz o Evangelho de Mateus. Essa pergunta, disse o Papa, mexe com a consciência de todos os homens, de todos os tempos. Observou que Cristo, após falar da humildade, fala do contrário, isto é, da atitude de ódio para com o próximo, de julgar o irmão. Para esses casos, Jesus usa uma palavra muito dura, hipócrita. Aqueles que vivem julgando o próximo, falam mal do outro, são hipócritas, disse ainda o Papa, porque não têm a força, a coragem de olhar para os próprios defeitos. O Senhor afirma que quem tem o coragem, o coração, a dureza, até o ódio contra o seu irmão, é um homicida. Também o apóstolo João, na sua primeira carta, foi claro ao dizer: quem odeia e julga seu irmão caminha nas trevas. Segundo o Papa, todas as vezes que se julga um irmão no coração, e mais ainda, se fala disso aos outros, o cristão se transforma num cristão homicida. É o Senhor Jesus que o diz. E sobre esse ponto, não há meio termo. Quem fala mal do irmão, diz o Papa, mata. E nós todos, todas as vezes que o fazemos, imitamos o gesto de Caim, o primeiro homicida da história. O Santo Padre acrescentou que neste período em que se fala de guerras e se pede tanto pela paz, faz-se necessário um gesto de conversão. As fofocas fazem parte dessa dimensão da guerra, da criminalidade. Não existe fofoca inocente. A língua, disse ainda citando Santiago, é para louvar a Deus, não para ser usada para falar mal do irmão e da irmã. Francisco destacou, enfim, que não vale a argumentação de que ninguém merece intrigas, ou alguém merece intrigas. Nesses casos, o que se deve fazer é rezar pela pessoa. E, se necessário, falar com alguém que possa resolver o problema. Mas sem espalhar a notícia e sem falar mal do próximo, meu irmão. Pense nisso, meu caro ouvinte, enquanto com o Papa pedimos para nós, para toda a Igreja, a graça de nos convertermos da maldade das intrigas ao amor, à humildade, à mansidão, à autocrítica e à magnanimidade no amor para com o próximo.